Papo tá no ar, o Rocine manda ver. Um programa de verdade que já conquistou você. Entrevista, pegadinha, tá na rua e é legal. Um programa de verdade com humor e alto astral. É bom de papo, bom de papo. Entrevistas alto astral. É bom de papo, bom de papo. Rocine vem entrar. É bom de papo, bom de papo. Olá, meu amigo, minha amiga do Riso, um ótimo dia para você. Está no ar o Bom de Papo aqui pela TV Tribuna SBT para todo o Espírito Santo e para o planeta através do nosso canal no YouTube que está aqui na tela. Você pode acompanhar o programa de hoje ou todos os nossos programas que já foram para o ar. E você pode se inscrever no nosso canal e receber todo dia um programa novo aí no seu computador, no seu tablet ou no seu celular. E claro, no programa de hoje a gente vai receber um advogado tributarista, especialista nesse assunto, para a gente falar sobre a impressionante carga tributária que nós brasileiros pagamos. É uma coisa absurda, você vai ficar realmente de queixo caído. Daqui a pouquinho, logo depois do É Bom Pensar Nisso. Para ter sucesso na vida, só com o título do poema de hoje, se dedicando ou apanhando. Tem coisas na vida que só aprendemos se dedicando ou apanhando. Por exemplo, para ser uma pessoa de bem, só apanhando. Saber dirigir bem um automóvel, se dedicando. Se eu for uma mulher, amassando. Terminar os estudos, se dedicando. Encontrar um grande amor, amando. Ter uma profissão que sonhou, se dedicando. Ser um médico ou advogado, se dedicando. Ser professor com esse salário, nem apanhando. Comprar produto chinês, só apanhando. E para ter um salário bom, trabalhando. Ajudar a melhorar o país, votando. E se não encontrar um político honesto, continue procurando. Mas se mesmo assim eu não encontrar, então você mesmo devia ir se candidatando. E para ser um jogador de futebol, só se dedicando. Ser ator, cantor ou apresentador, se dedicando. E humorista, muitas piadas contando ou famosos imitando. E se ninguém ri das suas piadas? Aí eu entro pelo cano. E hoje no Bom de Papo a gente vai falar de impostos, a quantidade absurda de impostos que nós brasileiros pagamos. E para isso, a gente trouxe um especialista, um advogado tributarista, doutor Alexandre Fiorotti. Como é que tá, doutor? Seja bem-vindo. Obrigado. Tudo bem? Tudo bom? Por favor. O Alexandre, que é um especialista nesse assunto, e mexer com impostos não é uma coisa fácil não, hein? Mas não, é porque complexo. Muda todo dia também, né? Todo dia. Todo dia tem uma coisa nova, né, Alexandre? Todo dia. Alexandre, o Brasil é um dos países que tem a maior carga tributária do mundo, né? E de um modo geral, as pessoas não sabem o quanto pagam de impostos, né? Ninguém sabe, eu não sei, você sabe porque você trabalha com isso, né? Em cada produto ou serviço que consome. Por que as pessoas não se informam sobre isso? Porque as pessoas, elas acham, tem muita gente que nem, acha que nem paga imposto. Não, eu não pago imposto, não. Aí eu digo, pô, tu anda de ônibus? Anda, então tu paga lá na passagem de ônibus. Tu come pão? Tu não come não, danado? Tu não veste, né? Mas essa é a grande verdade. As pessoas não sabem que estão pagando imposto. Muita gente não sabe disso. A pessoa olha o imposto sobre a renda dela. Como ela está na faixa de isenção do imposto de renda, fala, ah, não estou pagando imposto algum. Isso não é verdade. Está pagando muito, está pagando imposto embutido no preço dos produtos. E caro, porque no Brasil o que se privilegia é a tributação sobre o consumo e não sobre a renda. Tributa-se a renda também, de maneira forte, mas mais forte ainda a tributação sobre o produto. E aí essa tributação é injusta, por quê? Porque a pessoa não vê o que está sendo cobrado de imposto dela, ela não sabe disso, a pessoa que tem dificuldade de entender isso, ela não vê o dinheiro indo embora, tá, na forma de imposto. E mais, o pobre e o rico pagam o mesmo tamanho de imposto. Sabe? Comprar um quilo de carne vai ter o mesmo valor de imposto naquele um quilo de carne, tanto para o rico quanto para o pobre. E aquele quilo de carne, é bom que as pessoas saibam também, que ele já foi tributado. A ração que o produtor comprou para poder engordar o gado, né? o que fez matar o gado já foi, pagou imposto sobre aquilo, depois para embalar, depois para vender para o atacadista, depois para vender para o comerciante. Direto ao consumidor. Então, quer dizer, quantas vezes aquele quilo de carne foi tributado em cima, né? Várias vezes. Nós criticamos esse modelo atual que a gente vive. Por quê? Porque nós, justamente por isso, nós temos uma multi-incidência da carga tributária, nós temos impostos incididos sobre impostos, nós temos impostos incididos sobre ele mesmo
e várias vezes durante a cadeia produtiva até chegar na mão do consumidor. É o que você falou, você traduziu de uma maneira muito simples. A gente falou de uma realidade dura. Quando você falou de carne, eu lembrei, mas se você for falar de um produto, por exemplo, papel, né? Sim. Você vai começar a pagar imposto a partir do momento que a pessoa está lá, plantou aquela árvore para poder ir lá para a indústria de celulose, para produzir, já pagou imposto daquilo, está pagando de novo, vai pagar. Até chegar no consumidor final, você pagou várias vezes imposto sobre aquilo. É um absurdo o Brasil, é um negócio. E uma outra pergunta que eu faço, que é o que mais irrita o brasileiro que é mais bem informado, né? A gente não tem o retorno desses impostos, né? A gente, esse mês de junho, a gente está completando agora quase 6 meses, são 5 meses e meio praticamente, são 153 dias, né? 153 dias. 153 dias que a gente trabalha só para pagar impostos. Se a gente tivesse isso, não tivesse que ter um plano de saúde, porque quem não tem um plano de saúde sofre no SUS, não tivesse que colocar os filhos em escola privada, porque a escola pública não é adequada, né, para a maioria dos nossos filhos, se tivesse segurança pública, se tivesse o retorno desses impostos, talvez até a gente nem reclamaria, né, doutor? Mas por que a gente não tem isso? Olha, a corrupção é a maior responsável por isso? Nós vamos dizer, eu vou te falar o que eu falo sempre, a carga tributária no Brasil é carga tributária de primeiro mundo, mas o serviço público é de terceiro mundo. Nós não temos retorno. E aí, quando a gente junta isso, o impacto é muito negativo. Por quê? Porque eu pago impostos, você paga impostos, a população paga impostos para ter saúde e não tem saúde, tem que contratar plano de saúde. Para ter educação pública de qualidade, não tem educação pública de qualidade, tem que botar os filhos em escola particular e pagar a escola particular. Então, tudo que o governo deveria nos dar em serviço público, nós temos que correr atrás de contratar a iniciativa privada. Isso dá um impacto tremendo, porque eu pago por um serviço, não tenho, e tenho que pagar de novo por ele, mas na iniciativa privada. Olha que impacto que isso dá no bolso do cidadão. O cidadão hoje está trabalhando para pagar imposto e para pagar essa situação, esses serviços que deveriam ser ofertados na forma de serviço público de qualidade, que não são. A gente vai fazer o seguinte, daqui a pouquinho, a gente está no bom humor com o Antônio dos Coros agora, e depois a gente volta para continuar o papo com o doutor Alexandre Fiorotti. E aí tem umas planilhas que você me mandou que eu acho interessantíssimo. Você vê a quantidade de impostos que você paga para o produto separado. O produto, você entender quanto é que você paga, por exemplo, quando você compra um carro, quando você compra uma moto, quando você compra uma bebida, né, um alimento. São muitos impostos. Você vai entender daqui a pouquinho, porque a gente vai dar uma risada agora com o Antônio dos Coros. Como é, mané? Eu não acredito não, rapaz. Vou contar pro pessoal que tu sabe que eu não guardo segredo. Se minha mulher estiver dormindo, eu chegar em casa e acordo ela pra contar. Deixa comigo, tchau, valeu. Ah, pai, mané, a putessa acabou de me contar, ó, que o vizinho dele tem um filho chamado Jorge. E o menino é meio, né, delicado. Ele tem um amigo chamado Júnior. Só vive os dois, né, na balada e tal. E os dois são, tão, né, casalzinho e tal, amigo, tudo. Aí tava naquela boate gay, quando tava saindo, Jorge tava muito embriagado. Aí olhou pra Júnior e disse, Júnior, tu sabe dirigir, né? Tá dirigindo porque eu estou muito bêbada. Aí Júnior disse, pode deixar, bicha. Aí Júnior pegou o carro, quando deu ré, bateu no carro de trás. Botou o carro pra frente, tum, bateu no carro da frente. Botou ré de novo, bateu no carro de trás. Botou primeiro, bateu no carro da frente. Aí Jorge disse, Júnior, bicha, tu não sabe dirigir não, é? Eu sei, bicha. Eu só estou extravasando o meu lado feminino. Aí o Tom dos Coros, a gente todo dia, agora você viu um café cafuso aqui pro doutor Alexandre Fiorotti. Café, por exemplo, doutor Alexandre, tem aí na sua planilha aí quanto é que a gente paga por um pacotinho de café de imposto? Rapaz, eu não comprei café aqui, não. Não tem aí, não. Te peguei aí, mas não tem. Pegou, mas não tem problema, não. Mas é uma quantidade significativa, né? Café é um negócio que paga muito imposto, né? Muito imposto. Eu vou te falar que se a água mineral tem 37% de imposto, o café tem que ter alguma coisa próxima disso daí, porque tem água no café, então não vai ser menos do que isso também, não vai ser. É muito imposto. É. Além de ter pago também imposto sobre a produção, né? Os insumos que o produtor do café utilizou, pagou imposto sobre aqueles insumos, né? Sobre
os defensivos agrícolas, né, que eles usam, sobre tudo que... E aí a indústria também, e depois o atacado e o comércio. Até chegar um pacotinho de café Cafuso na sua casa, você já pagou imposto pra caramba, né? Muito imposto, muito imposto. Pois é, mas é assim, não é só com café Cafuso, é com todo produto que a gente consome. Importante é que as pessoas falam assim, mas por que um percentual tão alto? Porque aqui eu estou falando de ICMS, eu estou falando de IPI, PIS, COFINS, uma infinidade de impostos, de tributos, com siglas diferentes, e que um incide sobre o outro e incide sobre ele mesmo. É ICMS que incide sobre ele próprio. Uma alíquota de ICMS de 25%, quando é calculado, não dá 25%, dá 33,33%. Potencializa. Então a gente vai entender mais sobre isso daqui a pouquinho, porque agora a gente vai tomando o nosso café Cafuso aqui, você vai tomando o seu aí. Daqui a pouquinho a gente volta para continuar o papo aqui com o doutor Alexandre Fiorotti, tributarista, especialista em tributos. Daqui a pouquinho a gente volta. Sai daí não. Toma o seu Cafuso aí. Bom de papo, bom de papo. Legal, meu amigo, minha amiga do Riso, de volta no Bom de Papo. E hoje o Bom de Papo, doutor Alexandre Fiorotti, tributarista. A gente falando aqui sobre a quantidade de impostos que a gente paga no Brasil. Doutor, você é membro da IBPT. IBPT, Instituto Brasileiro de Planejamento e Tributação. E você também é diretor para assuntos regionais aqui no Espírito Santo, né? A IBPT ela é quem colhe tudo isso, é quem faz todo esse levantamento sobre... O IBPT nasceu em 1992 com a finalidade de promover estudos tributários e fazer isso, transformar informação complexa em informação clara. Então, um dos projetos que nós temos é de realmente divulgar a carga tributária nos tributos, nos produtos, de maneira que a população comece a enxergar um pouquinho do que está pagando. Então, hoje, se você for comprar um produto, vai vir na nota fiscal, valor aproximado dos tributos. Aquela tabela, normalmente, a tabela utilizada é a tabela que nós divulgamos semestralmente. Esses políticos que estão aí estavam tentando fazer uma reforma fiscal, estão tentando fazer uma reforma previdenciária, que também é um tipo de imposto que a gente paga, né? A gente vai receber também lá na frente, mas a gente paga. Né? A gente recolhe. Estão tentando fazer todo tipo de reforma, reforma política, mas eu acho que eles não vão fazer nenhum tipo de reforma, até porque eles não têm moral para poder fazer esse tipo de reforma. A gente está vivendo uma crise ética, moral, política no Brasil. O senhor acha que a gente só vai ter uma reforma fiscal quando mudar essa legislatura que a gente vive hoje? Eu acredito que sim. Você tá certo. É difícil no cenário atual em que os políticos estão mais preocupados em defender seus mandatos, né, evitar de perder cargo, né? De serem presos, né? A maioria deles. De serem presos. Também, né? É difícil eles saírem de um cenário como esse para procurarem fazer uma reforma tributária agora. Então, o que nós defendemos? A reforma tributária a gente tem que ter sempre em mente. É preciso. Uma reforma tributária tem que ser pensada, tem que ser estruturada, divulgada e muito discutida, tá? com o meio político e com os juristas, com a população de maneira geral. Isso para médio e longo prazo. E para curto prazo, o que nós precisaríamos era uma ação mais imediata dos governos de reduzir um pouco suas despesas, tentar reduzir um pouco suas despesas, para poder evitar de aumentar tributos e até, de repente, reduzir um pouquinho daquilo que é tributo incidente sobre, pelo menos, bens de consumo básico, alimento, vestuário, coisa que a população não pode ficar sem, né? Então, nós temos na conta de energia elétrica, nós temos um ICMS calculado com alíquota de 25%. Isso, quando é calculado de fato, está 33,33% em média. No Espírito Santo, é isso. É muito dinheiro só para um único imposto incidente sobre um produto que não tem como ninguém deixar de ter. Energia, você não pode. Inclusive, teve um colega seu advogado que veio aqui e mostrou para a gente que a gente está pagando a mais, porque eles estão cobrando por cima, o governo cobra por cima, né, do valor total, em vez de ele cobrar do valor do consumo, eles cobram do valor total da conta. Exatamente, porque aí começam também a incluir no custo, né, na base de incidência do imposto, aquilo que não é só energia, aquilo que é tarifa, serviço que é cobrado pela concessionária. Estão inflando a conta. E tem um detalhe importantíssimo, né? A gente, como você falou, são 152 dias, né, que a gente pagou de imposto esse ano. Esse ano 153. 153 dias. E a gente, se for comparar, por exemplo, aos Estados Unidos, você me mandou um material, que eu vi isso no material,
Se a gente for se comparar aos Estados Unidos, que é um país de primeiro mundo, e a Suíça, que também é um país de primeiro mundo, eu conheço os dois países, imagino que você conheça também, e os Estados Unidos são 93 dias de impostos que os americanos pagam, né? E o suíço, 122 dias. E todos os dois países oferecem tudo aquilo que a gente falou no primeiro bloco, né? A Suíça é um país maravilhoso, ninguém tem plano de saúde particular na Suíça, privada, a saúde é pública, tudo é bem assistido, o suíço ele tem uma vida maravilhosa. Sim. O americano também é assim, né? Vou te falar de Portugal, um país que até da Europa, que até outro dia era o patinho feio da Europa. Portugal não tem plano de saúde. Saúde, você pode contratar, saúde, você pode pagar uma consulta médica particular ou fazer uma cirurgia particular, mas você tem tudo gratuitamente fornecido pelo serviço, pelo governo português. Até medicamento para a população carente é fornecido. Eu conheço a situação lá, eu estava vendo a situação de medicamentos caríssimos contra o câncer, de comprimidos de caixa com 30 comprimidos, saindo a 30 mil euros e sendo fornecido gratuitamente. Mil euros, nós estamos falando de 3 mil reais, 3 mil e poucos reais por comprimido e sendo fornecido gratuitamente. A gente vai falar de carro, por exemplo. Carro, você vai comprar um carro hoje, quanto é que você paga de imposto sobre uma média de... Olha, nós vamos falar aqui acima de 30%, média de 35%. É um absurdo, né? Carro popular, tá? Estou falando de carro de alto valorão, carro popular. Pois é, eu vou falar de carro e você sabe que quando eu falo em carro aqui no nosso programa, eu falo da Vitória Wagen. E claro que você muda de opinião, vou fazer essa pergunta para você, doutor Alexandre. Você muda de opinião com facilidade ou é mais firme assim para mudar de opinião? Eu confesso que eu sou mais firme para mudar de opinião, mas eu mudo. Mas contra bons argumentos... Não tem opinião que resista, não é verdade? Não tem opinião que resista. Eu, por exemplo, achava que um carro com tecnologia de ponta tinha que ser grande. Até que um dia fui na Vitória Wagen e conheci o novo Up. E desachei tudo isso. O novo Up me mostrou que você pode ter potência, tecnologia, conforto, segurança, tudo isso em um compacto. Você já conheceu o novo Up? Para quem não conheceu, fica aqui o convite para passar na Vitória Wagen em Vitória, Serra e em Guarapari. Faça um test drive lá, eu confio. Vitória Wagen, a melhor marca, os melhores negócios. E agora a gente vai no papo de rua com Antônio dos Couros, que foi lá na frente do impostômetro, doutor Alexandre, e fez uma matéria com as pessoas que passavam, que transitavam por ali. Vamos ver como é que foi. Papo de rua! Agunha, menino, tem que falar muito triste, porque o papo de rua hoje é sobre... Os impostos. Eita, rapaz. Imposto é uma coisa ruim, né? É. É ruim, por isso que chama imposto. Senão se chamava voluntário. Olha, já paguemos quase um trilhão de real. Quase um trilhão de real. 150 dias trabalhando só para pagar imposto. Eu acho que eu defini o que nós brasileiros somos. Jerry Lewis fez esse filme. O otário é o brasileiro. E a gente vai conversar com o povo aqui, ver se o povo está satisfeito de trabalhar 150 dias só para pagar imposto. Dona Irani, tudo bem com a senhora? Tudo. A senhora está vendo aqueles números ali, tudinho? Aquilo, a senhora sabe ler aqueles números? Não. Aquilo ali é 923.076.200. A gente perde as contas porque é ligeiro demais, a senhora está vendo? É muito número, né? É muito. Vamos dizer assim, é quase um trilhão. A senhora sabe o que é um trilhão de real? Não. Isso é quanto nós pagamos de imposto até hoje. Sim. A senhora sabia que a senhora trabalha por ano 150 dias só para pagar de imposto? Sim, sim. Imagina, só para esses cabas roubar nós lá. Com a senhora acha que está certo? Não. A senhora acha que um americano, a senhora acredita que um americano, ele pegou, inventou um filme que é a cara do brasileiro? É, olha aqui, ó. Jerry Lewis, o otário. Então, não é? É o que nós somos, não é? Pior que sou mesmo. Somos um bando de otários. Otário, exatamente. Enquanto nós estamos dando duras, lá tem enchendo o bolso. E ainda chamando nós de besta, olha a quantidade de imposto. Exatamente. A senhora falou que aquilo é o quê? Meu filho não está enxergando nada, mas aquele número branco que você está falando lá? É. Aqui... De alguém, não? É o telefone de alguém? Isso. É não, sabe o que é aquilo ali? Aquilo é os impostos que o povo brasileiro paga por ano. Ah, tá. Sabia? Ah,
mas imposto a gente paga toda hora, meu filho. Todo dia. A senhora sabe ler aquele número ali? Sabe ler? A senhora não tá vendo não, né? Porque não é de longe. Esqueci o óculos. Quase um trilhão de real. A senhora sabe o que é um... Já li no jornal. Já leu, né? Vou lhe dizer uma coisa. Isso significa que nós trabalhamos 150 dias por ano para pagar imposto. A senhora acredita nisso? Mas a gente acredita, mas há quantos anos? E não resolve nada, né? Não resolve nada. Eles pegam e botam no bolso deles. Oh, sinal. Tá tudo com as burras cheias. A senhora acredita que nós brasileiros é igual esse filme aqui de Jerry Lewis, o otário? É porque o povo ainda bota neles ainda. O povo ainda acredita nesses cabos, né? O povo ainda acredita ainda neles e ainda bota neles. Você acredita numa coisa mais ainda? E se o Lula reeleger, só não votar nele na Dilma? É verdade. É assim, é. Verdade, rapaz. O senhor sabe que é, o que é aquele outdoor que tem ali em cima, ali, aquele negócio ali? Não. Aqueles números que tem ali, o senhor sabe o que é? É os impostos. É os impostos, pronto. O senhor sabe ler aqueles números? Aqui 923 milhões. E... Não, é bilhão. Ah, é bilhão. Já chegou, já é bilhão? Já tá chegando em trilhão. Trilhão. Já tá chegando em trilhão. É... A senhora, o senhor tem noção do que é um trilhão de real? Eu nem base não tem. A gente não sabe nem... Dava pra encher o quê? Um Maracanã de dinheiro? Mais ou menos. É? Mais ou menos isso. E esses cabas estão reclamando, dizem que tem que arrecadar mais. É verdade. Nós trabalhamos 150 dias só para pagar imposto, o senhor sabe disso? Quase 6 meses de trabalho só para dar dinheiro a esses cabas para não fazer pelo povo que devia fazer. Não fazia nada, né? Aí eu descobri que eu estava assistindo um filme em casa e eu queria lhe perguntar o seguinte, se esse filme não é a cara do brasileiro. O filme de Jerry Lewis. O senhor sabe quem é Jerry Lewis, aquele ator americano, né? Humorista americano. Ó, não é a cara de nós? É. Não é? Isso. Ô, otário. Isso. Verdade. Eu sou, tu é, é. Você é, vós é, nós somos, é. Nós é, nós vamos. Nós somos tudo lascado, nós somos tudo, ó. Otário. E olha, gente, para finalizar, enquanto eu gravei essa matéria aqui, que demorou mais ou menos uns 15, 20 minutos, mais ou menos, olha só, a gente pagou mais de 50 milhões de real. Olha a diferença aí, ó. Realmente, nós somos uns otários. Ei, você, já fez o cartão da casa? Tá esperando o quê? Faça hoje mesmo o seu cartão da casa, na da casa financeira mais perto de você e aproveite todas as vantagens do cartão. Quer saber quais são? Segura essa, menino. Com ele, você tem até 50 dias para começar a pagar suas faturas, além de contar com o programa Fidelidade para saque sem juros. Eu disse sem juros! E tem mais. O cartão da casa acaba de lançar o aplicativo para você baixar rapidinho no seu celular para ter o controle total dos gastos do seu cartão. É demais, né? Além de contar com o Multifidelidade, onde suas compras viram prêmios. É só se cadastrar. A Cunha, menino, é muita vantagem num só cartão, né? O meu tá aqui, ó. Cadê o seu? Cartões da casa. Mais serviço, mais vantagem. Mais crédito, mais confiança. Bom de papo, bom de papo. Legal, meu amigo, minha amiga do Riso, de volta no Bom de Papo. E hoje o Bom de Papo, advogado tributarista, doutor Alexandre Fiorotti, a gente falando sobre a quantidade imoral de impostos que a gente paga no Brasil. E, doutor Alexandre, já que o Tonho fez a matéria no impostômetro lá, você inclusive está aqui com o impostômetro na mão, eu gostaria de frisar uma coisa que eu até fiz um postzinho e coloquei na minha rede social no final do ano passado, 2016. Em 2015, o impostômetro acusou que a gente tinha, pela primeira vez, bateu 2 trilhões de reais arrecadados no Brasil. Em 2016, com toda a crise que aconteceu em 2016, que a gente viveu em 2016, estamos vivendo até hoje, continuou batendo os 2 trilhões. E o governo reclamando que está arrecadando pouco. Não dá para entender isso, doutor. Eu queria que o senhor, como tributarista, explicasse isso. Vou te falar por que com toda a crise de 2016 nós tivemos 2 trilhões, né, arrecadados em 2016. Aumento de imposto. Governo federal, os governos estaduais... Quer dizer, todos... o pessoal vendeu menos, mas pagou mais, né? Pagou mais. Aumentaram impostos fortemente no Brasil durante o ano de 2016. Então, isso refletiu na arrecadação. Tá? Não Olha teve jeito. Só, cara. A inflação também potencializa a arrecadação. Por quê? Porque eu tenho o preço de produto aumentando em função da inflação e os impostos incidem sobre o preço de produto também. Então, aumenta a arrecadação.
Inflação potencializa a arrecadação e o próprio aumento de impostos que nós tivemos pelos governos federal e estaduais também. Então, é natural que se tenha batido a marca de 2 trilhões em 2016, mesmo sendo um ano de crise para o brasileiro. Agora, tem uma coisa que eu sempre briguei também, Alexandre, eu queria lhe perguntar isso como tributarista. O que eu acho absurdo, mais absurdo ainda, é quando, por exemplo, o governo ele tem as estradas que foram construídas com dinheiro dos nossos impostos. O IPVA foi um imposto criado para construir e manter estradas, não é isso? A finalidade principal do IPVA não é essa? O IPVA ele é um imposto que deveria ser usado para isso. Mas desviaram para outra coisa. É porque, na verdade, o que nós temos na legislação? Impostos não têm destinação vinculada. Nós temos outros tributos com destinação vinculada, contribuições, taxas, né? Então, assim, a CID que se cobra sobre combustível deveria ser usada para reformar as estradas, para fazer melhorias nas estradas. E não está sendo usada. Pelo menos nós não estamos vendo melhoria nas estradas. Não, aí o que é que acontece? Então, você tem imposto para isso? Você tem tributo para isso? Tem. O que eu acho mais absurdo é o seguinte, as estradas foram construídas com nossos impostos. E elas são dadas como concessão para empresas privadas. As empresas privadas melhoram as estradas, né, na maioria delas, e aumentam as estradas, conservam e tal, e a gente paga pedágio, certo? Esses pedágios é mais um imposto que você está pagando, concorda comigo? Ele poderia, por exemplo, a gente que paga o pedágio, a gente poderia ter o direito de deduzir esse pedágio do IPVA, por exemplo. Né? Olha, então vou te falar o seguinte, o pedágio, por força de lei, ele não é um imposto. É uma cobrança, é uma tarifa, mas não é imposto. Só que sobre a receita do pedágio que a concessionária tem, ela paga imposto. Então, olha o efeito em cascata que nós temos disso daí. Nós estamos pagando imposto sobre veículo, nós estamos pagando imposto sobre alimentos, sobre consumos, nós estamos pagando imposto sobre renda. Os governos deveriam manter a estrada, não mantêm, fazem a concessão, a concessionária cobra da gente as tarifas e elas também pagam imposto sobre essas tarifas. Então, olha o efeito cascata disso. A gente está pagando sobre imposto uma coisa que é nossa, né? Que está lá, né? Está pagando pedágio e, consequentemente, pagando imposto. Exatamente. Também. É um absurdo. E aí, eu lhe pergunto, só uma reforma fiscal para poder reduzir isso, mas com um Congresso sério, né? Precisamos de vontade política, precisamos que o Congresso esteja voltado para isso e tenha tranquilidade para isso. Com esse cenário que está aí, é difícil, né? Não tem jeito. Mas nós estamos vendo que, por mais que seja uma questão de ordem prioritária a reforma tributária, entra governo e sai governo, a reforma tributária não sai do papel, fica sempre lá no papel. Aquela planilha, só para a gente encerrar aqui, aquela planilha que você tem aí, qual é o produto que a gente consome que paga mais imposto? Olha, nós estamos falando o seguinte, vamos pegar produto básico do dia a dia. Se você fizer uma caipirinha em casa, você comprou a cachaça para fazer a caipirinha, você vai pagar 81% na cachaça. Então vamos falar, bom, tudo bem, a cachaça é um produto supérfluo, né? Então não tem problema. Mas então vamos para o chope. O brasileiro gosta muito de chope. É verdade. 62% de imposto no chope. Agora, bom, vamos para um produto, então, ainda assim, que não é tão essencial, que não é tão supérfluo. É um produto, muito pelo contrário, essencial. Vamos falar de gasolina? Você consegue imaginar a população sem comprar gasolina? Só quando tiver carro elétrico, né? Só quando tiver carro elétrico. 56%. Só que aí no carro elétrico, vou te falar, a carga tributária não fica para trás. Porque na carga elétrica eu tenho, na energia elétrica eu tenho 48% de imposto embutido ali. A gente vai fazer o seguinte, essa planilha que você me mandou, eu vou pedir para a nossa produção colocar no nosso Facebook para quem quiser acompanhar. E essa é só uma pequena amostra aqui, porque a planilha é muito maior. Eu trouxe só uma pequena amostra para a gente poder conversar um pouquinho aqui. Tá bom, te agradeço. A gente fica muito feliz em recebê-lo aqui. Venha sempre, doutor Alexandre Fiorotti, advogado tributarista. Deu uma aula aqui que a gente sobre os impostos que a gente está pagando e você de casa fica com muita sorte, saúde, sonho, sucesso e sorriso sempre. Mas com menos imposto que a gente não está aguentando mais não, né, gente? Um abraço, obrigado. O papo terminou e você se divertiu. Um programa de verdade pra você que é nota mil. Entrevista pegadinha, tá na rua e é legal. Um programa de verdade com humor e alto astral. É bom de papo, entrevistas alto astral. É bom de papo, um cine bem legal. É bom de papo, bom de papo.